Como comprar a casa dos sonhos? Todo mundo tem a sua casa do seu sonho. Vou financiar? Vou juntar o dinheiro? Vou herdar? Como vou fazer isso para adquirir minha casa dos sonhos? De maneira simples, vou mostrar nesse vídeo como eu faço para comprar o imóvel desejado, sem ter o dinheiro necessário para isso. Como aqui nós aprendemos como comprar imóveis, como comprar em loteamentos, eu uso uma técnica de comprar dois lotes em um loteamento. Quando eu terminar de comprar aquele lote, eu pego, vendo um e construo uma boa casa dentro daquele lote comprado. Então, essa é a técnica de se comprar a casa dos sonhos. Mas para isso, você tem que definir o que é sua casa de sonho, porque muitas vezes o seu sonho pode se tornar um tormento. Você tem que ter o cuidado de não dar o passo maior que suas pernas possam alcançar. Sabemos que hoje em dia o melhor financiamento é você juntar o dinheiro, você morar de aluguel, você tem ali o dinheiro para comprar um imóvel e você investir esse dinheiro do imóvel bem investido, você vai ganhar muito mais do que uma prestação de aluguel. Por exemplo, você tem um imóvel de 300 mil reais, você aplica a 1%, como fundos imobiliários pagam 1% ao mês, você vai ter 3 mil reais. Se fosse alugar aquele imóvel de 300 mil reais, você alugaria por 1.500 reais. Então você está perdendo dinheiro comprando um imóvel para alugar. Mas se você quer morar no imóvel, já é outra história, porque cada um tem o seu... sabe o que é melhor para si, tem os seus sonhos, tem suas metas, quer sair do aluguel, quer aquele imóvel para morar. Verifique, primeiramente, faça dessa maneira, em vez de entrar naqueles financiamentos monstruosos, longos, de 20 anos, 25 anos, da Caixa Econômica ou outro tipo de financiamento, verifique o que realmente, o que você quer, verifique, faça os seus investimentos da melhor maneira possível, dê uma boa entrada para amortização, pegue, compre lá no loteamento, venda um dos lotes e construa a sua casa dos sonhos com piscina e tudo mais. Tem, é claro, que a melhor maneiras de se construir. Aqui também nesse canal eu mostro algumas maneiras de construir, de maneira que você consiga obter um desconto durante a construção. Eu mostro aqui como você vai fazer para construir com o melhor material e você ter um desconto maior. Qual projeto você vai querer fazer? Existem excelentes projetos de 80 metros quadrados. Ah, mas eu não quero morar na casa de 80 metros quadrados porque é muito pequena. Mas você pode depois ampliar essa sua casa. Você inicia com um projeto de 80 metros quadrados de luxo, casas de luxo, não são casas populares, projetos de 80 metros quadrados de luxo, com piscina, com tudo mais, porque você vai obter descontos melhores. Fique aqui no canal que vamos dar outras dicas também de como se construir e como obter uma boa economia no projeto. Dê o seu like e se inscreva no canal.